19-2. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119-2. 119-2-3577. TAM 3595, confirme velocidade? 200-99-1599. Tem condições de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, a Força 581, Conexão Bravo. Brasília, Fox 2581, Fox Ident, Sensat Level 110, Expat Yankee ILS, Runway 1-1-Left. Sensat Level 110, ILS Yankee, Runway 11-Left, 581. Azul 262, confirma velocidade. Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. O Xoran 6309, reduz a velocidade para 2109. 2106309. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 217-9-35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, também no 2. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, está 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, firmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
paciente, curva esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações, após 5 minutos reassuma a moto. Cara de falha, após 5 minutos, perde moto, 3595. Tá 3990, chame o controle em 119, decimal 2. 192, 3990. Brasília Fox 2581, reduce speed 2309. Down 209, 2581. Oceano 6309, reduz a velocidade para 2009. 70200. Então 3595, desse mantém nível 100. 100, 3595. Oceano 6309, desse mantém nível 110. 110, 6309. Então 3595, desse mantém nível 090, chame o controle em 119, decimal 2. 09, 72, direto. Brasil, por favor, Fox 581, tudo bem? Go ahead, Brasil Fox 2581. Go ahead, 2-0 for 20 miles. Clear deviation, heading 2-7-0, Brasil Fox 2581. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Oceano 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Level 1, 0, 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 0
Controle confirme para o 2863 a chegada e o SOR 1 Charlie. Reto, SOR 1 Charlie. E o SOR 1 Bravo, confirme. Agora no 599. Confirme? No 599 para descida. 599 desça, nível de voo 200. 200. Controle de São Paulo, Papatango, X-Ray, Lima Romeu. Seu Lima Romeu, rua, suba e mantenha o nível de voo 270. 270, que foi Lima Romeu, obrigado. Paulo, confirma o pé do vídeo. Ai, caralho.
Pegasus 30, maintain level 090. Para o 270. Pegasus 30, good afternoon, maintain level 090. Controle São Paulo, boa tarde, Gol no 084, passando no 77 para o 270. 084, boa tarde, chegada do grade 2 Alfa, guarde Renan Bianchi, pista 20, chama para descer. O grade 2 Alfa, Renan Bianchi da 20, chama descida, Gol no 084. Sampa, Oxalé 6031 para descida. Aí, ó. Estou descendo. São Paulo, Oceania 6031 para descida. Não consigo compreender de novo, foi 2863? Foi o 6031 da Oceania. 6031, desça para o nível de voo 090. 090 via, 6031.